Três coisas que todo homem deve dominar. Tem situações que devemos ter o domínio e antecipar-se para não causar um problema muito maior. Vou te mostrar como se deve agir para não transformar algo simples em um problema de grandes proporções. Capacidade para lidar com críticas. Qualquer tolo pode criticar, condenar e reclamar, mas é preciso caráter e autocontrole para ser compreensivo e perdoar a quem nos criticam. Domine a capacidade de lidar com críticas, e isso aumentará sua autoestima. Em Provérbios capítulo 12, versículo 18 e 19, temos a seguinte mensagem para dar ênfase de como lidar com críticas. Há palavras que ferem como uma espada, mas a língua dos sábios traz a cura. Os lábios que dizem a verdade permanecem para sempre, mas a língua mentirosa dura apenas um instante. Pontualidade. Domine o seu tempo, fazendo com que as outras pessoas não fiquem por último em suas opções pessoais, pois quando você se atrasa, dá uma impressão que o horário combinado e quem te espera não seja tão importante. Aumente sua credibilidade chegando antecipadamente aos seus encontros. Isso aumenta sua autoconfiança. A pontualidade é a cortesia dos reis e obrigação dos educados. Mas antes do último domínio, não esquece de deixar o like, se inscrever, compartilhar. Faça a diferença com uma boa mensagem. Tenha consistência de fazer atividades físicas pelo menos 5 vezes por semana. Já pensou em estar bem fisicamente para poder controlar seu corpo? Dominar os cuidados com sua saúde vai te ajudar em ter uma vida melhor com mais energia. O exercício não beneficia apenas seu corpo físico, mas também sua mente. Os benefícios mentais do exercício incluem foco aprimorado, retenção de memória e gerenciamento de estresse e ansiedade. Para obter todos os benefícios, é importante que a prática de atividade física seja acompanhada de uma alimentação saudável e equilibrada. O que você achou dessas três opções de domínio para melhorar sua vida e você se tornar uma pessoa com sabedoria, autoconfiança e forte fisicamente? Me diz nos comentários. Vou deixar uma playlist de outros vídeos com temas que podem te ajudar em seu dia a dia. Se inscreve no canal, deixa o like e compartilha. Afinal, ajudar só faz bem. Até o próximo vídeo e fiquem com Deus!